são do mesmo tamanho, entendeu? Aí coloca uma etiquetinha aí, a rosinha, entendeu? Oi, gente. Nossa, aconteceu hoje uma coisa. Gente, não repara o meu cabelo, que eu tô fazendo as coisas com uma mão só. Que hoje eu fui mordida por um cachorro da rua. E, nossa, que situação, gente. Nossa senhora, graças a Deus, o meu cachorro não aconteceu nada com ele. Eu só dei um problema aqui na minha unha, que rasgou, né? E, não, minha unha quebrou, né? E aí eu vou tomar a vacina contra a raiva, né, de cachorro. Só, acho que segunda-feira, porque eles lá no hospital, como que é? É no UPA, né? No UPA eles mandam uma autorização, aí tem toda uma burocracia lá. E aí eles vão me ligar pra mim ir lá tomar até segunda-feira. Então, pensei que hoje meu dia ia ser um dia normal, né? Mais um dia de trabalho, né? Um dia abençoado por Deus, mas mesmo assim foi abençoado do mesmo jeito. Só tenho que agradecer a Deus. O importante é que meu cachorro está bem, eu estou bem, né? Só foi um susto. E é isso. Foi assim, eu tava indo levar meu cachorro pra tomar banho. E aí, veio um cachorro... Aqui tem uma esquina. O cachorro tava parado, assim, na esquina. Eu não vi. Meu cachorro veio com tudo. Meu cachorro é folgado, sabe? Meu cachorro veio com tudo pra com ele, assim, sabe? E o cachorro veio. E ele anda sozinho. O cachorro, né? Ele anda sozinho. É cachorro de rua, sabe? E é grandão. Meu, ele veio pra cima do meu cachorro, eu peguei, e assim, eles pegam, quando os cachorros se pegam, filho, eles não se soltam, não. Aí eu peguei, ele não queria soltar meu cachorro nem ferrando. O meu cachorro só ficou com a marca na barriga da coleira, que eu fiquei puxando ele, peguei ele com tudo. E aí o cachorro me mordeu aqui, no meu dedo, e um pouquinho aqui também, ó, tá vendo esse vermelho? Acho que foi uma... E um aqui também, no meu dedo, que tá inchado, sabe? Ai, gente, cada coisa, viu? Só por Deus. Aí, meu Deus, eu fiquei desesperada. Aí o povo na rua veio falar comigo e tal. Aí eu já tava indo lá pro pet shopping. Mas graças a Deus não aconteceu nada com o meu cachorro, gente. Nada com o meu cachorro. Graças a Deus, porque, olha, eu ia perder meu cachorro hoje, sabe? E graças a Deus eu consegui, né, dar uma... Mas meu cachorro é encrequeiro também. Puta merda, viu? O cachorrinho. E aí, deu tudo certo, né? Aí eu fui lá no pet shopping e veterinário falou assim, vai no UPA, porque você vai ter que tomar vacina, né? Contra a raiva. Mano, eu fui em três UPA. Eu fui numa UPA, aí é UBS, quer dizer, pra tomar é na UBS. Aí eu fui na UPA, aí a mulher falou que é na UBS, de outra UBS. Aí foi lá na outra UBS, aí me mandou pra outra UBS. Porque, gente... Meu pai eterno, que situação, né? Eu tenho um convênio, sabe, gente? Mas assim, meu Deus, e quem não tem? Aí o que aconteceu? Eu fui lá, aí eu cheguei aqui, aí eu tive que fazer o cadastro dessa UBS que eu moro, né? E aí eu fiz o cadastro, e depois que eu fiz o cadastro, a mulher falou assim que eu precisava da minha carteirinha de vacina, pra eles ver se eu precisava... Ai, sei lá, gente, é uma confusão dos cacete. Resumindo, eu fui pro convênio. Então, porque eu tinha que esperar pra enfermeira fazer um curativo. Gente, a fila tava gigante, mano. Eu não sabia que horas eu ia ser... Não, não tava nem gigante, gente. Só que, meu, eu já tava cansada que eu ia ter que buscar minha carteirinha, né? Então eu falei, mãe, eu vou buscar a carteirinha. O que que eu fiz? Eu busquei a carteirinha, almocei e fui pro convênio. Aí no convênio... A mulher já, como é que fala? Já fez o curativo. E aí a doutora já fez o encaminhamento pra mim tomar a vacina. Aí eu só vim no UPA, aí eu já passei na frente, né? Aí eu fui no UPA e aí a enfermeira começou a anotar lá tudo. Pra marcar o dia pra mim tomar a vacina de contra a raiva de cachorro. Só que assim, gente, e quem não tem convênio? Olha, hoje eu tive um choque assim de realidade, assim... Meu Deus do céu, situação não tá fácil não, gente, agradeça a Deus pela vida que vocês têm, viu? Pela a situação, porque, mano, passar em hospital público não é brincadeira. Ah, então, aí o que acontece? Mano, a mulher pegou minha carteirinha, me fudi, tive que tomar uma vacina de 15 anos, de tétano, cara,
Ó, já tô lascada, ainda lascou-lhe o braço. Aí é comigo mesmo. Aí hoje foi um dia abençoado, graças a Deus. Só agradecer a Deus. Você acredita? Aí ainda tive que tomar vacina hoje. Tô aqui guardando as roupas agora. Aí eu cheguei em casa, fui fazer minhas caixas, né? Eu tenho que fazer minhas coisas do meu trabalho hoje. Terminei meu trabalho, fui tomar um banho. Agora também um banho super... O importante é que a parte íntima tá bem lavada. Agora o rosto, meu... Eu só tô... Gente, não é fácil o susto que eu tomei. Nossa, eu não desejo isso pra ninguém, mano. Você é doido, mano. Você é doido. E pior que não dá... Mano, se eu não separasse meu cachorro, mano, vocês não têm noção, cara. Meu cachorro é um Yasa, sabe? Um pequenininho. Aí já viu, né? Mas graças a Deus deu tudo certo, já tô em casa. Só que assim, gente, e aí eu fiquei meio assim, sabe? Eu tô fazendo esse vídeo porque, meu... Ai, gente, e quem não tem convênio, minha filha? Nossa, eu entrei num público aí, gente, meu Deus do céu, uma situação terrível, sabe? E, nossa senhora. Então, e que horas que eu ia ser chamada pra fazer o meu curativo? Ai, aí o que que foi? Eu vim pra casa, não sei, aí fui pro convênio, fiz o coisa. E aí o cara falou, ah, não, esqueci de falar uma coisa. Eu passei no médico. Então, aí eu fui lá pra mulher me explicar o procedimento da vacina que eu ia, de raiva. Ela falou assim, ó, eu não tenho a vacina aqui porque eu preciso abrir um encaminhamento pra fulano de tal, pra autorizar pra trazer a vacina. E aí ela falou assim que eu tinha que... Mas aí eu ia ter que passar no médico pro médico ver se eu preciso tomar vacina, soro, não sei o que, não sei o que. Aí eu falei, beleza, então eu vou esperar aqui. Aí falou que o médico só ia chegar 5 horas, eu tava... Era meio-dia. Falou que o médico ia chegar às 5 horas da tarde. Eu falei, você tá ficando doido? Mano, se fosse uma coisa mais séria, a pessoa morre, né, meu? Gente, eu fiquei assim, horrorizada, gente. Eu fiquei assim, meu Deus. É a realidade, né? Sentindo na pele. Aí, o que que eu fiz? Aí eu fui pro convênio, né, mano? Eu falei, pra fazer um curativo, né? E aí a doutora lá já me passou o encaminhamento pra tomar a vacina. Só que assim, cara... Aí eu cheguei lá, aí eu vim de novo no UPA. Aí eles já tava tudo ok lá. Aí a mulher só falou, só pra me aguardar, que eles vão me ligar. Até segunda-feira minha liga pra me tomar. Então assim, meu Deus, cara. Meio-dia. O médico ia vir 5 horas da tarde, ia pra... Ai, meu pai, não é brincadeira, gente. Graças a Deus que eu tenho condição, né? Tem um convênio e tal, mano. E quem não tem, meu? E quem não tem? Hoje eu tive, assim, uma coisa assim de realidade, assim, sabe? Ai, meu Deus. É complicado. É complicado. Aí eu falei, né, já da vacina. Aí a mulher tá faltando uma aqui de tétano. Você vai tomar agora de tétano? Ah, mas o bom foi que a doutora do convênio me passou um remédio. E aí eu peguei lá no postinho. Aí eu fiz meu cadastro, porque eu não tinha cadastro de SUS, tá, gente? Não tinha nessas coisas, eu nem sabia que tinha que ter. Sabe, eu também toda assim. Sabe, às vezes acontecem as coisas da vida pra gente aprender, né? E aí dá pra pegar o remédio lá. Eu peguei meu remédio, sabe? Mas graças a Deus, gente, eu estou bem. E é isso, é... Fiquei um pouco... Tô um pouco assustado, mas já vai passar. Agora eu vou almoçar e tomar, ou jantar e vou tomar meu remédio de coisa que ela passou, né? E é isso, é só meu dedo aí tá meio zoado. Amanhã eu tenho que fazer, organizar o coisa. Eu vou colocar aí rapidinho, gente. Não, vou, o ferimento eu vou colocar já no começo do vídeo. Aí depois vai estar eu falando. E é isso, mano. E mês que vem eu tenho uma viagem pros Estados Unidos, mano. Mano, a gente vê cada, é assim, uma situação assim, né? A gente passa umas coisas assim, uma... Nossa, que coisa, né, mano? É de se pensar, né, mano? Não sei nem o que falar, gente, que é uma situação meio... Mas, assim, o UPA onde eu fui, eles estavam atendendo todo mundo. Lógico que deu uma demora, tal, sabe? Mas muito bem atendido, assim, sabe? Eu que, às vezes, quando eu preciso passar no médico, no convênio e tal, assim, achei bem
Não achei tão diferente do atendimento do convênio, não, assim, no modo, assim, o que eu vi, assim, hoje, né? Porque eu não achei tão cheio no que eu fui, sabe? E as enfermeiras, todo mundo da recepção tratando super bem, sabe? Só que, mano, e não tem médico, mano. Não tem médico. Entendeu? É complicado. Não tem médico. Ah, volta mais tarde, tipo, hã? Gente, se a pessoa estiver morrendo? Não, e eu comecei 10 horas. Eu fui terminar essa brincadeira umas 4 horas da tarde. Então, assim, fui andando, foi ali, fui ali, fui ali. Hã? Graças a Deus, agora vou repetir de novo, graças a Deus, bom Deus, que eu tenho um convênio. Porque eu cheguei lá no convênio, fiz o curativo, a doutora passou o negócio, ela falou, você vai lá, porque o exame de raiva, a vacina de raiva, não tem como pagar. Porque se tivesse pra pagar, eu já tinha pago. Aí é porque tem toda uma burocracia, né? E é isso, gente. Meu Deus do céu. Mas obrigado, meu Deus. Só agradecer que não aconteceu nada com meu bebê. Que olha, meu Deus. Na hora que eu vi aquela situação ali com meu cachorro, eu falei, pelo amor de Deus, ele não vai morrer, não. Não vai morrer, não. E assim, quando o cachorro pega, né, mano? E não queria soltar nem fudendo, mano. Ai, Deus. Mas só quero esquecer o dia de hoje. Mas eu quis deixar registrado isso, porque foi algo que me chocou, sabe? Assim, a gente vê na televisão. Quer dizer, eu nem assisto televisão, gente. Eu vejo o povo falando, né? Mas eu não gosto de assistir essas coisas, sabe? Aí, quando você sente na pele a situação, é complicado. Porque pensa comigo. Se eu não tivesse convênio, eu ia ter que esperar o médico 5 horas da tarde. Agora são 6. Até que horas que eu ia ser atendida? E se ele não me desse encaminhamento ou me desse? Tipo assim. Ai, resumindo, graças a Deus que isso não, né? Bora, gente. Só alegria, só coisas boas, positivas. Agora vamos jantar e vou tomar meu remédio. E que amanhã é outro dia. Beijos. Tchau.